pessoal. Começar. Quero chamar aqui Manjubinha, Roubar, Pouca Queira.
Cabelo! Cabelo! Que esse é o único mó.
me roubar toda a joia. Assim, não precisaremos da minha tesoura. Até que não é uma má ideia, hein? Sim, capitão. Lembre-se, capitão, que você está sendo procurado em toda a cidade. Se acharem, você pode ser preso. É, até que não é uma boa ideia. Continuem pensando. Choque! A minha pedra é mais forte que a sua! É!
pobre vindo de cozinha. Pele de ferro, malária, mentira, pode doença que ninguém previne. Rabo de monstro, de língua, de saco, sonho de moça sozinha no cine, roupa de tag de algum funcionário, fone quebrado fora da vitrine. Pelo de rabo, cheiro de ferro, olho de pobre vindo de cozinha. Pele de ferro, malária, mentira, pode doença que ninguém previne. Rabo de moço, de língua, de saco, sonho de moça sozinha no cine, boca de pele de algum funcionário, fone quebrado fora da cabine. Escaramuço, tocaia, armadilha, um resto de ferro molhado. Ponto de sangue, xixi de morcego, bola de ferro que quebra o trilho. Olho de louco, sorriso de estrela, papo de chato que nunca define. Enigma, era minha prima, enigma de Conceição. Ela não tá doida. Peraí, sai daqui. Não.
série, não importa o que aconteça. Quer não? Olha ali na cara da moça. Ai, oh!
quem com ferro fere, com ferro será fedido! Bruxa! E agora? Bruxa! Bruxa!
Mas a... E você falou que sabia. Você... Porque o único desenho que eu sei é esse. Thank you.